seguinte, irmãos, olha, já passou um tempinho, bem feliz, tá bom, irmãos? Bem feliz, bem feliz, juntos. Glória a Deus.
pedacinho até em produção, sendo que o contralto fica um pouco mais submisso, né? Como eu tinha falado no início da a introdução, ou a afinação, tem um timbre um pouco diferente, tá? Aí tem que esconder mais um pouco, tá bom? Um pouco mais um, só da introdução, pode ser? Então mais um, tá? Thank you.
Ainda teve um pouquinho de grave no meio, mas no geral ficou mais bonito, tá?